que a gente escreve gato? Eu não sei. Eu não sei o que está acontecendo. Tudo. A minha cabeça está vazia. Eu não sei nada. Eu não sei nada. Fala, estudante. Tudo bem? Olha só, não quero que você minta para mim. Quantos horários de estudos você já montou na sua vida? Vai, quantas vezes você já estudou demais para uma prova e quando você recebeu sua nota, você nem foi tão bem assim? Às vezes, a gente estuda demais, mas a gente não colhe resultados proporcionais a toda aquela ação. Porque para a gente, de fato, se tornar um grande estudante, não basta estudar demais. Eu preciso vencer três grandes desafios. Primeiro, construir de fato um hábito de estudos. E precisa seguir à risca, de maneira fidedigna, um planejamento de estudos. E por último, você precisa memorizar as coisas que você estuda. E isso é muito difícil. Porque não basta só estudar muito se eu não tiver essas três coisas muito bem delimitadas na minha vida estudantil. Primeira coisa, se comprometa comigo, que eu vou causar resultados extraordinários na sua vida esse ano. Um forte abraço, vamos!